câmera é essa, velho? Isso aí é câmera do sistema de segurança, pai. Isso aí você põe lá na parede, lá no alto, lá, tá ligado? Pluga na TV, faz circuito, pluga na TV, fica de olho nos bandidos tudo. O cara é menor. Se der bola pra ele, nós estamos vivos, irmão. Protege-me e salva-me. Livra-me da vergonha e da derrota. Não, esse é filme de criança. Isso aí, irmão, é arte. E você não vê que eu tô muito perto de dar um chute bom na vida pra nós? Pra nós?